Meus amigos, a partir de agora vamos ter um vídeo por semana para ter mais qualidade do nosso material e também para nós podermos ter outros projetos, né? Como vocês sabem, já foi publicado a terceira parte da entrevista no restaurante La Chaumière. Outras entrevistas em restaurantes de cozinha internacional estão sendo preparadas. Fiquem de olho. Temos também outros projetos aqui no canal. Um curso totalmente online de alemão para pessoas que estão indo viajar. É o seu caso? Fique de olho. Está sendo muito bem preparado. E o nosso Instagram também está cada vez melhor. Muito obrigado por acompanhar o nosso trabalho. Vielen Dank für das Zuschauen. Bis zum nächsten Video. Até o próximo vídeo.